no capítulo 4, verso 35. Maravilha, Jesus. Eu te amo. Oh, glória a Deus. Jesus está aqui, amém? Você acredita que Jesus está aqui? Todinho, aleluia. Sei que estás aqui, Senhor. Podes perceber isso. Pode ver se há em mim um verdadeiro amor. Minha oferta, a minha oferta eu ofereço a ti.